Nos últimos 2 anos de Laninha, a radiação solar esse ano foi menor, né? Mas não foi tão ruim quanto se imaginava que ia ser. De que forma o El Niño agiu sobre o estado e o que esperar da próxima safra de arroz? Essas foram algumas discussões do simpósio que avaliou os impactos das enchentes na produção arrozeira do Rio Grande do Sul. O evento, realizado pelo FSM em parceria com o IRGA, o Instituto Rio-Grandense do Arroz, reuniu professores, técnicos, produtores e pesquisadores nos dias 29 e 30 de julho. O Diego é produtor rural em Restinga Seca e teve a propriedade afetada pelas chuvas. As áreas mais nas encostas dos rios foram as mais prejudicadas, né? Levando muito solo, muita terra fértil. Então nós buscamos aqui, que é o melhor lugar possível, para nós tentarmos achar soluções, né, para esse episódio que aconteceu e buscar, né, seguir na agricultura, que é o nosso principal ganha-pão, vamos dizer assim, dos agricultores. No primeiro painel, uma análise dos impactos da enchente na região e orientações aos produtores. Em seguida, práticas para a recuperação do solo e o manejo da biologia para apressar essa retomada. No segundo dia, o evento seguiu abordando ações estruturantes para uma atividade agrícola resiliente. Vamos falar sobre os serviços agroecossistêmicos, né, das terras baixas. Tiveram uma importância muito grande na redução da velocidade da cheia que chegou em Porto Alegre e também da altura da cheia que chegou em Porto Alegre. Então nós vamos discutir a possibilidade de pagamento por esse serviço que as várzeas prestaram para a cidade. É muito bom ver o protagonismo da UFSM se mantendo, né, trazendo a discussão, trazendo um debate técnico, político, né, interessante, importante para os produtores e também para a formação, né, dos seus alunos. As discussões ganham espaço em um período pós-enchentes no estado que representa 70% da produção nacional do grão. Segundo o relatório final do IRGA, apesar dos eventos climáticos, apenas 5% da área semeada foi perdida. A última safra encerrou com produção de 7 milhões de toneladas, uma média de 8.400 quilos por hectare. Ainda de acordo com o documento, os dados superam com pequena margem as estimativas pré-enchente, sem o risco de um possível desabastecimento de arroz no país em função da calamidade pública do Rio Grande do Sul.